Porra, Pedrão, vou te falar uma parada. Definitivamente não dá. Mano, os caras, tipo assim, é muito ensaiado. Eles ficam falando um bagulho que tu não entende nada. Tipo assim, movimenta, movimenta, toca. Pula uma casa. Aí, tipo assim, tu não sabe nem que porra é essa. Pula uma casa. Aí, pum, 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 a toqueira do caralho. Agora arrasca. Porra, entra no 3, tem que entrar na movimentação do 3. Caralho, tu não entende nada. Pedrão, você é maluco, pô. Não tinha como nem respirar, pô. Porra, que time é aquele? Mano, ontem eu vi com meus próprios olhos, assim, o que os times sofrem. Não tem como. É a mesma coisa que, sei lá, tu que luta aí, que tu gosta de jiu-jitsu, né? Essas porra também de luta. É a mesma coisa que tu entrar no ringue com o John Jones e achar que vai ganhar, pô. A derrota é certa, pô. Velho, é inacreditável, inacreditável. Com todo respeito aos gaúchos, mas vou te falar. Que molecada nojenta, velho. Pelo amor de Deus. Você sabe o que o tal do Tyson, do Fred, teve a capacidade de falar? E o tal do Luiz Adriano também, que é outro bosta, falou. Pô, como que pode um time comum desse? Um time, os caras não tem nada demais, time comum. Falaram isso. Como que nosso time era comum e que eles tinham chance de ganhar. Beleza, chance eles tinham, mas pô, falar que era um time comum, falar pra minha entrevista e sair. Agora outra coisa. Olha que o nosso querido e amado Douglas Costa vai falar pro Schweinsteiger. Você quer falar o quê? Quem é você? Falou pro Schweinsteiger em inglês. Quem é você? O que você tem de bom? O que você quer falar pra mim? Falou pro Schweinsteiger. Agora eu quero a opinião de vocês. O que um cara, um moleque desse tem na cabeça falar uma coisa dessa? Falou pro Schweinsteiger, quem é ele? O que ele queria falar com o Douglas Costa? Onde ele passou uma vergonha bonita. Eu acho que ele não vai esquecer tão cedo daquela cena ali. Foi pedir a camisa, mas é um besta mesmo, viu? Esses moleques, eu vou te falar a verdade, viu? Em vez de ficar no sapato, são tudo bom jogador. Mas é que eles ganham dinheiro lá, Jabá. Eles ganham dinheiro lá na. Como chama? Ganha dinheiro lá na Ucrânia, sabe, velho? Lá eles têm moral. Então, como eles ganham dinheiro lá, ganham bastante dinheiro lá e jogam na Ucrânia lá, eles têm moral, eles não respeitam ninguém, velho. Por isso que tomaram 7 no rabo ontem. Cambada de corno. Não, vocês vão lembrar do Marlos. Você lembra do Marlos que jogava no Curitiba? O menino lá, o Marlos, que jogou no São Paulo. Ele tá jogando lá também. Velho, ele me falou que fosse a Flávia, ó. Aqui é foda, velho. Um quer ser melhor que o outro. Um cara compra um relógio de 30, o outro compra de 40. O outro vai compra um de 50. O outro vai compra um de 70. E assim vai. Diz que é uma guerra do cara entre eles, velho. Diz que os moleques são fodidos, velho. Diz que os gaúchos são foda, velho. Pô, o Fernandão é sangue bom, né? Agora, vou falar a verdade. O que gaúchada folgada, viu, velho? Meu pai do céu. O Marlos falou que é uma guerra lá. Diz que aquele menino Atlético Mineiro, Bernardo, diz que eles acabam com ele, velho. Diz que os moleques... É uma trairagem do caralho com ele lá, velho. Diz que ele se ferra lá, velho. A mensagem não é do Fabrício, amigos. A mensagem é da esposa do Fabrício. E eu acompanho tudo que vocês postam e tudo que vocês comentam e tudo mais. Eu só tô dizendo assim, que vocês são vazios, vocês só falam em putaria, futebol, entendeu? E brigam por política, mais vazio ainda. Eu estou com o telefone do Fabrício e eu andei olhando as últimas mensagens e eu acho que vocês precisam se educar mais, ver mais, assistir mais. Eu não sei o que vocês precisam fazer. Mas toda vez que eu abro a galeria do Fabrício, tem mulher pelada, buceta, cu, buceta, peito, bunda, buceta, peito, bunda, buceta, peito, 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 buceta, bunda, cu, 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 buceta, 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 peito, peito, peito. Vocês são vazios, na minha opinião. Bem de verdade, assim. De boa, assim. Não tenho problema com o grupo de vocês nenhum. Eu só acho que vocês têm que conversar sobre outras coisas, não ser peito, buceta, cu, peito, buceta, cu, peito, buceta, cu. Política, brigar por política. Eu amo brigar por política. Fora Bolsonaro, sim, Bolsonaro, não Bolsonaro. Fora PT, não gosto PT, não gosto PT, fora PT. Eu amo Grêmio, eu amo Inter, eu amo... Viu? Eu sei que é um grupo de vocês, mas eu acompanho, entende? Eu fico olhando assim, meu Deus, mas eles não têm outra coisa pra falar. Né? Daqui uns dias eu vou dizer, Fabrício, tu não faz nada nesse grupo, sai dele. Então, eu tô sendo bem sincera com vocês são pessoas vazias. Outra coisa, gente.
O CSA não tem essa estrutura toda que vocês acham que tem. Vamos ali dar uma volta no campo. Vocês viram onde é que eu tive que treinar hoje? Eu tive que fazer uma área, um clube da Série A. Série A. Fazer uma área de fita. Nós não temos campo. Por quê? Porque tá chovendo pra caralho aqui. Eu queria que vocês entrassem no campo e dar uma volta. A gente conhece o campo, pessoal. A gente tá aqui na Série D. Só que agora nós estamos jogando a Série A. É diferente. É. Sabe por quê? É diferente. O Grêmio vem de voo fretado. Aluga um avião pra vir jogar com a gente. Os caras pagam 200 pau pra vir. Então, nós estamos numa realidade diferente. E você vê que o nosso time não é tão diferente dos outros. O que está faltando é a gente ganhar um jogo. Ô, Edmilson, se toda hora entrar aí, fecha a porta aí, Isso. Então, gente, nós temos uma realidade. O Campeonato Brasileiro é difícil. Foi feita muita coisa errada aqui. Você contratou muito jogador cabeça de bagre, essa é a verdade. Eu trabalho pra caralho todo dia aqui. Por falta de trabalho, não é. Ah, os caras não estão correndo. Os caras estão correndo pra caralho. O que falta é qualidade pro nosso time. Não, aqui não tem jeito, aqui já era. Aqui eu não, com esse cara eu não trabalho. Entendeu? Esse cara é covarde, mau caráter, enfim. Mentiroso, falou uma coisa, até fica ligando pra imprensa, falando um monte de coisa. Porque por enquanto eu tô falando, quando eu falar, vou rasgar ele no meio. Mas enfim. E agora vamos ver. Confesso que tem vários clubes interessados. Vários. Sabe? Corinthians. Inter, São Paulo, Grêmio, Atlético Mineiro, Flamengo, todo mundo está interessado. Agora, o negócio foi ontem, né? Então, as pessoas, eu creio que vai começar a chegar agora, vão começar a clarear as coisas. O presidente lá quer conversar comigo, do Palmeiras, fala, vamos ver se a gente faz alguma coisa e tal, só que com esse cara eu não fico. Não tem que fazer nada não, porque a torcida veio contra, então eles estão doidinhos, né? Mas vamos ver, o Flamengo parece que estão conversando aí, né? Se o Flamengo realmente quiser, esse é o momento. Esse é o momento, nunca teve tão fácil. Ele não sabe o que faz, ele coloca Kaique. Depois que coloca Kaique, tira Kaique. Coloca Thiago Ribeiro. Joga Bruno Henrique por fora, depois coloca o Rodrigão. Bruno Henrique vai por dentro, depois por fora. Ele não sabe nem o que faz, pô. Tem de porra nenhuma, narigudo. Fala, Zezé, bom dia, cara. Deixa eu te falar uma coisa. Eu tô pensando aqui. Sei que tá difícil pra vocês aí, pra arrumar recursos, sei que tá correndo atrás. Mas eu tô falando por mim, não falei com ninguém, tá? Do time. Vê se você não consegue. Pelo menos pagar esses outros 60% antes do jogo, cara, de quinta-feira. Que aí não precisa nem ter bicho, entendeu? Pra ganhar jogo. É uma motivação a mais pra gente, cara. Você já, acertar o salário aí. E aí você não precisa arrumar uma premiação pra ganhar o jogo. Porque a obrigação nossa é ganhar esse jogo, tá louco? Se a gente não ganhar do CSA, pelo amor de Deus. Pô, faz esse esforço pra gente aí até quinta-feira tentar acertar esses 60% que tá atrasado. Salário? Canteiros, cara, é aquele problema. É como eu falei anteriormente aí, eu falei outro dia. Caralho, na Argentina só tem filha da puta, viciado, cheirador, marginal, jogador que dá cotovelada, navalhada, facada, rouba a chuteira do outro no vestiário, come a mulher do amigo, e o Flamengo conseguiu pegar um argentino santo, que não bate em ninguém, não vai pra noitada, não cheira pó, aí fodeu. Boa, meu guerreiro, cheguei agora, estamos trabalhando bastante, né? E cheguei agora de Vitória, Espírito Santo. Amanhã treinamos de manhã, tá? Vamos ver, quem sabe amanhã à tarde eu dou uma passadinha aí, vamos ver como é que tá meu tempo. Até porque nós estamos na correria, eu já tenho o clássico do domingo. E domingo, se Deus quiser e Deus quer, a gente arruma a casa aí e passa o trator aí por cima dos caras. Valeu, amiga, obrigado, vou mandar beijo pra ele sim, tá? Eu volto. Um dia a gente volta. A gente não sabe hoje amanhã. Daqui a pouco, de repente, a gente, no meio do ano, a gente tá por aí. Dá uma reviravolta na vida. Tá aqui, mas daqui a pouco pode estar por aí. Aquela coisa, né? Quando eu tava aí, pô, pelo menos eu corria, né? Coisa que esse filho da puta do André não tá fazendo. Pô, falei pra ele, pelo menos vai lá e corre, filho. Pô, pelo menos eu corria. Mas tá valendo. Quem sabe a gente não volta. Em breve. Goringa é um carnicento, pica, esse Borges aí, mano. Mano, toda jogada que os caras lançam assim pra ele, o goleiro quebra, alguma coisa, e só vai no corpo do cara, mano.
Ele não vai nem na bola, mano. Ele só vai no corpo. Ele é bom de bola, viu? Ele não é bobo não, filho. Ele tem aquela cara de sonso dele lá, mas ele é rápido. Ele... Só que tem que dar umas loucuras nele, né, mano? Ontem ele deu um chute lá do meio de campo, pô. Parecia louco. É, tio, nós caímos na chave, logo na chave dos caras, né? Mas foi bom, o campeonato foi bom, mano. Nós ficamos só na fase de grupo, né? No geral, assim, na pontuação. Nós ficamos só atrás do Palmeiras e do Corinthians, mano. O Palmeiras foi o melhor. Corinthians, depois a gente. Ficamos na frente do Santos e São Paulo ainda. É o que você falou aí, deu um azar de pegar o Palmeiras, hein? Agora no mata-mata. Você vai pegar um São Paulo da vida aí, meu filho. Aí já era, de igual pra igual, que aquelas carniças. Aí do Palmeiras, o cara é muito qualificado, né? É muito. Aí, tipo assim, aí saiu. Acho que. Saiu o Borja, entrou o Keno. Rápido pra caramba. Aí depois saiu o Lucas Lima. Entrou aquele outro gringo lá, mano. Esqueci o nome daquela carniça. Meia. O time é bom pra caralho. Rapaziada, sabe por que eu não voltei pra seleção brasileira ainda? Porque o Felipe Melo não dá moral pra imprensa. Eu não preciso de imprensa pra nada. A única coisa que eu preciso, ou melhor, que eu precisei pra chegar onde eu cheguei, primeiramente é Deus. Abrindo as portas, me capacitando, e depois a minha família e os meus amigos. Eu nunca precisei fazer pra ir em programa de bem amigos, programa de um, programa de outro, ficar bajulando jornalista de merda, não. Tá entendendo? E eu não voltei pra seleção porque qual da imprensa. A verdade é essa. Entendeu? Mas vamos ver se o Dunga não cair. Se o Dunga não cair, quem sabe não acontece, né? Eu tô trabalhando muito, de verdade. Você vê que a imprensa colocou Felipe Melo, reserva da Inter. Os caras são brincadeira, pô. Como se eu fosse reserva aqui, entendeu? Joguei aqui 30 jogos na temporada. Já viu 30 jogos na temporada titular ser reserva? O cara ser reserva? É isso aí. Essa é a imprensa brasileira hoje. Imprensa feita de ex-jogadores que não ganharam porra nenhuma. Roger, Neto, Casagrande, o que que esses caras ganharam? Jogaram aonde? Ganharam o quê? Porra, dois títulozinhos na carreira, são uns merda, nem Copa do Mundo disputaram. Pô, é brincadeira, né, rapaz? É isso aí, essa é a mídia de hoje. Por isso que ninguém respeita mais o Brasil.